No futebol, o Júnior Time venceu Cascavel por 1-0 no Estádio do Café e se manteve em terceiro na classificação geral da divisão de acesso. O segundo é o Cincão, que empatou fora de casa com o Grêmio Maringá em 3-3. Já o Nacional de Rolândia perdeu o embalo. Depois de 3 vitórias seguidas, o time caiu em casa diante do Serrano. Aos 30 minutos de jogo, cruzamento na área e o árbitro marcou o pênalti. Ele entendeu que o zagueiro colocou a mão na bola. Fumaça bateu no cantinho e marcou o único gol da partida. Serrano 1, Nacional 0.